It's a TV é sobre trauma. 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 Rage e trauma. trauma. Rage e trauma. And trauma. Colliding. Colliding trauma. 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 <laughs> Já deu para notar que hoje falaremos sobre o filme do trauma. Um filme que fala sobre trauma. Um filme que trata um assunto sobre trauma. O trauma tá mais vivíssimo do que nunca em Halloween Ends. O um filme que falaremos hoje. Eu tive a oportunidade de assistir o um filme. E meu Deus, mais uma preciosidade dessa franquia. É, vocês vão ver o que eu vou falar no vídeo de hoje. Antes eu acho muito importante falar para vocês que esse vídeo vai ser dividido em duas partes: a parte inicial, sem spoilers, e da metade pro final, com spoilers. Do jeitinho que eu sempre faço aqui no canal e quem já é inscrito provavelmente já deve conhecer. E se você ainda não é inscrito, te convido a se inscrever, clica no botão vermelho para receber próximos conteúdos de séries de filmes. Não esquece de clicar no botão do like que ajuda esse amiguito. Então, <laughs> clica lá, me deixa feliz. Porque o sorriso no rosto, eu sofri assistindo Halloween Ends. Então, clica lá no botãozinho do like e, claro, comenta lá embaixo se você pretende assistir o um filme no cinema, se você pretende assistir o um filme na lojinha, se você pretende assistir o um filme, coloca lá nos comentários. E se você já assistiu, me conta o que você achou, que eu quero muito saber a sua opinião. É sério, eu quero saber demais a sua opinião, porque eu quero ver se bate com a minha. Então, vamos lá. Eu acho importante dizer que essa trilogia, iniciada em 2018, trouxe um início muito gostoso. Um filme que eu, particularmente, acho legal. Quem assistiu meu vídeo. Aqui de Halloween Kills, sabe a minha opinião? Eu detesto Halloween Kills num nível que é complicado de explicar, só você vendo o vídeo para você entender. Mas nossa, tem tanta cena que me deixou com uma raiva mortal em Halloween Kills, que olha, só de lembrar eu já fico nervoso. E esse novo que é o Halloween Ends, as cenas em si não são um grande problema em relação a como o enredo se desenrola, mas a narrativa, a trama, a premissa do filme em si, em Gente, o que que passou na cabeça dos roteiristas para fazer uma premissa idiota? Mas eles não acertam nunca. Parece que Halloween Kills e Halloween Ends não fazem sentido eles existirem. É sério, quando você assiste o filme, você nota que você pegar o final de Halloween Ends e juntar com o primeiro filme de 2018, só editar os dois finais, acabou, sabe? Você não precisa do Kills, porque ele é basicamente um filme do meio, que só serve para ter matança e não aplica em absolutamente nada. Uma cena outra ali é legal, então assim, dá para tirar proveito de duas cenas, por exemplo, mas Kills é inútil e Ends é inútil também. E por que que eu digo que Ends é inútil? Porque é um romance. Eu não tô zoando. Eles fizeram um romance. É um filme de romance. Sobre trauma. Daí vocês me perguntam, mas por quê? Por que nós vamos acompanhar a Lori tentando se restabelecer depois de tudo que aconteceu no Kills, depois da morte da filha dela. Ela, Ela tentando ali viver uma vidinha pacata com a Alison que é a neta dela. Então, a gente vai até seguindo o começo do filme é um pouquinho lento, mas as coisas até que vão tomando um rumo diferente do esperado. E esse rumo poderia muito bem ser interessante. Mas quando você para pra pensar, você fica tipo: não faz sentido isso que tá acontecendo. Você tem que assistir esse filme pensando: estou numa realidade diferente. Este mundo da franquia Halloween, uma realidade completamente avulsa da que nós vivemos. Porque é tanta coisa incoerente que acontece que você não sabe o que tá acontecendo. Tipo, você tenta entender, mas você não. Entendi. Tanto que esse filme fica toda hora fazendo com que a Laurie se pareça um monstro da cidade. Todo mundo culpa ela pelo é, Michael Myers. A culpa recai nas costas dela de uma maneira que não faz sentido. Ela sofre bullying. E daí o filme também trata sobre bullying com outro personagem que é o Cody. Que é o novo personagem desse filme. Que, no caso, é um dos protagonistas. E esse personagem acaba engatando no romance com a Alison. E o filme segue por uma hora e dez mostrando o romance desses dois. Eu queria estar tá falando que isso é brincadeira, que não vai acontecer, mas acontece. A gente acompanha um romance. E esse romance é assim: o Corey sofre bullying, o Corey é amedrontado por várias pessoas da cidade e aconteceu uma coisa muito impactante no passado dele, que é a cena de abertura do filme. E é uma cena incrível, é uma das melhores cenas. A ambientação da cena de abertura é muito boa, mas não faz sentido a forma com que o Corey se transforma da água pro vinho aqui no filme. Morre ele tá de um jeito, outro ele tá de outro, e daí o filme fica toda hora. Nossa, os olhos dele tem o mal. E daí você fica pensando, meu Deus, quer dizer então que o filme tem um lado sobrenatural? Aí do nada o lado sobrenatural para de existir. Aí volta a existir. Sim. Gente, o segundo filme, o Michael Myers levou 45 facadas e não morreu. E aí você chega nesse e acontece tanta coisa que você fica, é sobrenatural? Não é sobrenatural? Por isso que eu falo, vocês têm que se ambientar em outro universo. Finge que, tipo, é a Terra 350 que esse povo de Halloween vive. Porque não é na nossa realidade. Não dá pra você tentar ter lógica num filme que não tem lógica. Tanto que a melhor coisa de Halloween antes é a matança desenfreada. Eu não vou dar um spoiler aqui, mas essa matança é bem feita. As cenas de morte são boas. Tem cada cena tensa. Tem cena com maçarico na boca, tem cena atropelada, tem cena que corta a mão. Tem muita cena legal em relação à morte, em relação à tortura. Então o filme faz muito bem é, essa parte das mortes. Trilha sonora também é uma das coisas mais impecáveis. Eu gosto muito desde o primeiro filme da trilha sonora. Parabéns, John Carpenter você é reizinho de tudo. Então, eu amo demais a trilha sonora. E as performances do filme não são ruins. Jamie Lee Curtis sempre arrasando. Eu amo a Jamie Lee Curtis. Tanto que eu só assisto a franquia Halloween por causa da Jamie Lee Curtis. Porque não tem outro motivo. Enredo nos dois filmes aqui são péssimos. E ends não faz sentido algum. E o casal aqui de Anne não tem química. Mesmo que eles sejam bons atores é, separadamente. Ainda assim, quando eles estão juntos, eles não passam nada. Não passam uma emoção. Eu Aí você fica, hum, tá bom, casal. Já o Michael Myers é um personagem bem, bem, bem antagonista. Aqui. Eu não diria que ele é protagonista. Ele tem ali um último ato que é a cena com a Laurie lutando com ela. Mas de resto, no filme, vocês não vão ver muito Michael Myers. Como eu disse, esse é um filme de romance. E um filme sobre trauma, porque a cidade inteira tá traumatizada, a Laurie tá traumatizada, a Alison tá traumatizada, o Corey tá traumatizado, todo mundo na porra da cidade tá traumatizado. Então, o um filme sobre trauma, Jamie Lee Curtis, sempre esteve certa. This is what trauma looks like. Então, se você quiser passar raiva e gastar dinheiro, vai ao cinema assistir. E se você quiser passar raiva sem gastar dinheiro, assista na sua casa. Eu acho que vale mais a pena do que no cinema. Uma opinião própria, tá? Mas era isso que eu tinha pra falar sem assim, spoilers. A partir de agora, falaremos com spoilers, porque eu tenho bastante coisa pra mencionar. Então, eu separei essa parte aqui do vídeo pra mencionar rapidamente sobre algumas mortes e sobre algumas coisas que eu não gostei, me aprofundando com spoilers. A primeira coisa que eu preciso Falar é sobre o tal romance da Alison e do Corey. Gente, que coisa incoerente! Durante a trama, a Laurie leva o Corey pra Alison pra eles ficarem juntos, eles engatam no namoro e logo mais ela começa. tô vendo mal no olho dele, claro, né? Ele foi ali pego pelo Michael Myers depois de sofrer bullying, ele tava absorvendo mal, tanto que a Laurie fica toda hora falando: o mal pode ser uma infecção. Oh, Gente, o mal não é assim que funciona o mal, não. Mas o filme quis falar que. Que era, então a gente tem que entrar na onda e fingir que é. Mas eu achei muito incoerente toda essa trama do Corey, porque não fez nenhum sentido. Nenhum sentido! O filme poderia cortar essa trama inteira e seria resumido ao último ato. A única coisa boa do enredo do Corey foram as mortes. Começando pela morte inicial, do garotinho que prendeu ele no sótão e aí ele abriu a porta e o garotinho caiu. Eu fiquei, tipo, assim nessa cena. Foi a única cena que eu realmente me assustei e fiquei tenso. Falei, nossa, esse filme vai ser muito bom, quando eu vi essa cena inicial. Mas eu fui enganado, porque não foi. Outras cenas legais foram o Corey levando aquele cara que assediou a Alisson pro Michael Myers matar, e aí ele ajudou o Marco a matar. Que foi um dos primeiros momentos que ele mata, né? Sem contar o mendigo, que o mendigo era um mendigo, então nem contei. Depois a gente tem a morte dos adolescentes que praticaram bullying com ele. Que assim, esse filme fez uma coisa interessante. Que foi construir os personagens que iam morrer de uma forma que a gente já não gostasse deles. Então, diferente de outros filmes que tinha muitos inocentes e pessoas do bem morrendo. Nesse ends, as pessoas que morreram eram pessoas insignificantes que praticavam bullying, que eram chatas, assediadoras. Então, eu senti a morte dessas pessoas? Eu fiquei triste? Não fiquei. Na verdade, eu falei: "Hum, será que é tão ruim assim o Corey se tornar o próximo Michael Myers?" Eu já tava esperando isso desde o começo do filme, porque introduziram ele, eu falei: "Ele vai pegar a máscara". Eu até falei para minha amiga que tava do lado: eu "Acho que ele vai pegar a máscara". E ele pegou. Eu olhei para ela na hora e fiquei: "Sabia?" E eu não liguei muito pras mortes. A dos adolescentes foram muito boas. Uma das melhores dos adolescentes foi a morte que a gente viu ele pegando uma maçarique e fiando na boca, assim. Nossa, achei demais. Outra cena legal foi a da enfermeira e a do médico que ele matou na casa porque a namoradinha dele, a Alisson, queria uma promoção. Ela não conseguiu porque a outra enfermeira tava dando pro médico. E aí ele foi lá e matou. E eu sempre gosto quando o ruivas morrem. Acho que eu tenho algum problema. Ah, e a cena da ruiva morrendo tem um momento que não faz sentido algum que foi a facada. Deu uma a facada nela, e a faca segurou ela na parede, a faca era desse tamanho como que a faca passou por ela e, e segurou ela na parede? Não, impossível é essa cena também passou da lógica, poderiam ter enfiado outra coisa mais longa mas não, sei lá, essa cena não rolou pra mim, não. mas a morte do médico com o saco na cabeça até que foi legalzinho, outra morte legal foi a do DJ, que o Corey matou ele batendo na cara dele várias vezes e os dentes todos caídos, nossa o visual dessa cena foi muito impecável foi uma das mortes mais legais desse filme só que assim, o filme não teve muita Mortes pelo Michael Myers. O Michael tava tão de boinha, acho que ele tava ainda tentando se recuperar de Halloween Kill. ele tava tipo super terceira nesse filme, quase não tava fazendo absolutamente nada. Que tava matando todo mundo era o Corey. E depois de todas essas mortes, nós chegamos no último ato do filme, onde a Lori fala que vai se suicidar, deixa as portas abertas para que o Michael viesse atrás dela. No caso no filme, Michael foi o Corey. E ela fala, Fecha, me suicidar mesmo depois de tudo que eu vivi. Eu até mesmo falei, Cara, você viveu tudo isso e vai se suicidar agora? Tem alguma coisa. Coisa errada, ainda bem que o filme não fez ela se matar, porque senão vai ficar pistola. Mas daí ela vai lá, confronta o Corey, aí o Corey se mata numa cena ridícula dele falando: Se eu não posso ficar com ela, aí ele enfia a faca no pescoço. Puta que pariu! Essa é a definição dessa cena. O filme inteiro, que isso é um romance de época, sei lá, um romance medieval, parecia a história de Romeu e Julieta. Meu Deus, o que vocês acharam desse enredo do romance? Coloca nos comentários, pelo amor de Deus, porque eu preciso saber a opinião de mais pessoas. Porque eu, no caso, achei uma coisa assim, realmente sem noção, pior do que o enredo de Halloween H2O, que já é louco, mas esse daqui conseguiu superar. E depois que o Corey morre e a Laurie tira a faca do pescoço dele numa cena novamente tosca, para que você vai mexer na faca? E por que, que a Alison chega bem na hora que ela tá puxando a faca? Ai gente, é tanta conveniência, sabe? Halloween, ai oh, meu Deus, eu queria tanto gostar. Mas é difícil. E aí a Alison sai tipo, você matou a única pessoa que eu gostava. E ela vai embora. E aí, nesse ponto, real Michael Myers aparece para confrontar a Laurie. Quando ela tava super de boate, ela se esconde e temos a luta final dela colocando ele ali na mesa, enfiando as facas nele. A mão dele assim, ó, toda cortada no meio, gente. Essa cena foi incrível. E essa luta deles na cozinha foi muito bem articulada. Tanto que todo esse último ato foi feito várias vezes. O próprio diretor mudou esse último ato. Mês passado, Antes de eu lançar o filme agora. Então ele não sabia como finalizar essa franquia. Eu aposto que ele deve ter gravado uns quatro ou cinco finais. A própria Jamie Lee Curtis disse em algumas entrevistas que os faziam ficar me incomodados com o final, e eu ficar um pouco irritados com como acaba. Eu não acho que ficou irritado. Eu pelo menos amei o final. Se fosse diferente, eu acho que eu ficaria mais puto porque o filme inteiro já não foi legal. Mas o último ato compensou um pouquinho, porque a gente vê ali a Alison aparecendo ajudando a avó dela, as duas matando do Michael Myers que nessa hora eu bati palma e fiz uu, ele morreu, graças a Deus esse bicho chato morreu esse bicho papão do inferno tudo bem que nesse mesmo momento eu fiquei pensando ele levou 45 facadas e ralou kills e morreu agora, eu fiquei gritando na hora que ela prendeu ele na mesa, corta a cabeça, corta a cabeça, corta a cabeça porque é a única forma é de matar, né que no outro filme, meu Deus, aquela cena final de todo mundo morrendo, ele matando todo mundo me deixou puto da vida, Sim. mas aí ela cortou ali o pescoço, saiu sangue cortou os pulsos dele, foi muito bom Colocou ele em cima do carro e mostrou pra cidade inteira que ele estava morto. E pra finalizar a morte, que eu achei a cereja do bolo nesse momento, colocaram ele dentro do triturador e trituraram o Michael Myers. E aí eu falei: Não, agora valeu a pena terminar essa porra dessa franquia. Porque se não matassem ele desse jeito, eu ficaria irritado num nível assim, de sair da sala do cinema. Amém que a Lauren não morreu e esse final foi otimista, deixou ela viver a vidinha dela. Ela tem que tirar uma férias, ela tem que, sei lá, pra Miami, pra Las Vegas, se divertir um pouco. Tá precisando anos, depois de todos esses anos loucos, ela louco, só precisa se divertir um pouco. E a Allison precisa arranjar um namorado que não seja igual aquele outro do Halloween Kills e desse Halloween Ends. Porque o do Halloween Kills e desse Ends são muito parecidos. Acho que ela deve ter um tipo e ela tem que arranjar outro. Porque os namorados geralmente morrem. Então tenta arranjar um outro que vai ficar melhor pra você ter uma vida normal depois. Ah, e o final também mostrou que a Laurie parece que tem um pretendente amoroso ali. Será que Laurie vai desencalhar? Conseguir ter uma vida melhorzinha até o final, né? Até ela morrer. Espero que a Universal não faça mais filmes de Halloween, porque já deu o que tinha que dar. Mas era isso que eu tinha pra falar no vídeo de hoje. Vocês gostaram desse vídeo? Se gostaram, coloca nos comentários, me conta a opinião de vocês sobre o filme que eu quero muito saber. Não esquece de deixar o like, que também é muito importante. E, claro, se inscreve no canal para receber próximos vídeos de séries e de filmes. Então, faça tudo isso, gente. Grande beijo, até o próximo vídeo e tchau!